Hoje eu vou estar mostrando para vocês a pururuca. Quem gosta de pururuca, vamos lá seguir o vídeo até o final para vocês descobrirem o que que é essa pururuca. Aqui, gente, eu vou estar colocando, ó, eles vem um pedacinho, né? Tá escuro. Na gordura quente, vou colocar o saquinho todo. Aí eu vou mexer aqui. Não vem muito, tá? Mas vai encher aqui a minha panela. Ó, ele já vai só mexendo, ele já vai crescendo. Olha que delícia que vai ficar. Muito bom. Então a gente vai pegar um prato, né? Um papel. Olha lá, gente, encheu a panela. A panelinha que eu coloquei, um pacotinho. Essa pururuca aqui, com aquela bebidinha gostosa, com aquele suco de abelha, como diz nosso amigo Rafael Espiriquito. Muito bom. Vinho prontinho, tá? Agora eu vou tirar aqui, ó. Olha o tanto que rende um pacotinho dessa pururuca. Eu peguei duas, não vou nem fazer dois, vou fazer só um mesmo. Olha lá que delícia. Prontinha a pururuca. Agora a gente vai estar mostrando para vocês como fica crocante. Olha a maravilha que tá saindo. Maravilha. Ficou tão bom, gente, tão bom que eu cortei dois pacotinhos, porque um foi muito pouco. A pururuca, gente, para quem não sabe, é a pelinha do porco desidratada e preparada. É uma comida caipira deliciosa. A pururuca é um ótimo petisco. Olha aí, gente, que maravilha, ó. Super crocante. Olha aí. Muito bom. Olha aí, gente, o torresminho, a pururuca, né? Ela é de Fernandópolis, interior de São Paulo. Olha que maravilha. Muito gostoso. Olha lá o prato, gente, que deu duas pururuquinhas. Isso que eu já comi um pouco, né?